Oi, galera! Vamos passar um final de semana aqui no interior? Olha essa paisagem. Galera, eu vou tentar ver essa casa aqui, que ela é muito linda, que tá em reforma. Vamos. Eita, tem gente aqui, vambora, vamos. Vamos pra aqui, ó. Tem gente morando aí, a gente nem sabia. Agora passar por aqui. Agora eu tô indo lá comprar gelinho. Bora lá. É uma caminhadona, hein? Olha o tamanho dessa ladeira. Estou cansado, jefe. Produção, vira ali pra eles verem. Tudo pelo um gelinho, ó. Galera, eu consegui comprar. Quantos picolé? Peguei o azul, que é meu favorito. Galera, olha o tamanho dessa ladeira que nós vamos descer pra ir pra casa. Eu avisei que o caminho daqui era grande. Vamos, esse cachorro, bora. Vamos embora, corre aqui, vem. Galera, tá escutando barulho do mato. Que medo. Vou deixar no meio pra não apagá-lo aqui. Olha a massinha que eu criei, gente, de areia. Ela fica muito macia, parece slime. Olha que bonita. Até meu primo fez. Você pode fazer em casa com areia e água. Ó, super macia. Galera, tô aqui fazendo uma arma agora, bem bonitinha. Ó, agora é só fazer. Ó, que é a mira. Então, galera, como ficou? Calma aí. Tinha uma boa ideia. Volta. Consegue cortar essa parte aqui assim? Galera, isso aqui é minha inteligência. Você vai ver como vai ficar. Galera, cheguei em casa agora e eu fui lá, esqueci o nome. Tá sabendo legal. Busquei madeira e aqui estamos nós. Vamos montar a nossa fogueira, vocês vão acompanhar. Olha isso, que coisa mais linda. Galera, acabei de tirar meu marshmallow quentinho, ó. Galera, agora eu vou andar de cavalo. Ó, já tem cavalo aqui, eles são muito lindos. Eu acho que eu vou ser uma das primeiras a andar. Vamos lá ver. Ele é muito lindo, o cavalo do meu tio. O nome dele é Caramelo, gente. Galera, agora eu vou subir no cavalo e vocês vão me acompanhar. Produção, grava aí eu subindo. Ele tá doido. Agora eu tô aqui no trem. Ele vai passar agora, no momento exato. Produção, grava aí o trem. Galera, agora chegou a hora da minha segunda fogueira, só que agora tá meio diferente. Agora é uma tocha, galera. É tipo Minecraft, ó. Galera, fazer uma tocha é perigoso, então sempre peço uma ajuda de um adulto. Eu tô com meu vô. Tchau!